Salve galera, aqui é o Thomas com mais um vídeo no canal. E hoje galera, nós vai cair aqui em cima da Factory, boy. Eita, mas não é ranqueada. Na outra nós pulamos aqui em cima da Factory, na outra. Vou botar ranqueado na outra e no choca, beleza? Tem nada aqui, beleza. Ai, Deus. Nada aqui. Ai, deixa tua música aí. Meu coração. Ai, meu coração. Tirar. Não. Vou ficar com ela mesmo. Nada aqui também. Tô gravando. Beleza, galera, eu já matei um cara aqui. Bora lá. Bora pegar aqui a roupa. O que ele tá. Olha, Thomas, tu não bate no celular não, porque pra carregar ele tá com frescura, tá ligado? Aí se bater, for tocar nele, ele não carrega mais não. Beleza. Tem cara pra cá. Merda. Zé carrinho miserável.
Será que ele tá bugado? Morreu. Deixa eu me curar. Vai, monstro. Toma. Vou deixar aberto aqui. Porque tá. Esse porta na catunga aqui, ó. Cadê o cara que tava aqui atrás? Fecha, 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 fecha. Ah, miserável. Atrás. Beleza, galera. Vou voltar. Vou voltar com ranqueada já, beleza? Beleza, galera. Já estamos aqui. Eu acho que é partida ranqueada. Se for, vai no mapa. No outro mapa lá. Se não for, aí eu volto. Vai ser 3 partidas nesse vídeo, cara. 3 partidas, beleza? Ou mais. Acho que eu vou jogar umas 3 partidas. Eu tô gripadão. Mano. Eu vou ter que jogar nesse mapa. Ah, véi, passou, mentira. Se dá pra chegar lá de boa, mano, mas... Será que vai dar? Não vai dar, mano. Que merda. Não deu, galera, mas... Eu vou tentar na outra, beleza? Eu vou tentar na outra, eu juro. A internet aqui na minha casa também, na casa da minha avó, também não tá muito boa, não. Tá mais ou menos, mais ou menos. Mas... Volta, volta, volta. Amizade, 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 amizade. Amizade, viado. Amizade, amizade. Ó. Corre, negada. Corre, viado. Eba, eu vou pular aqui. Pega essa vida aqui. Corre.
Bora trollar ele, galera. Tá subindo, eu acho. Eita, merda. Fecha. Bateria fraca. Deixa eu encher a vida. Não. Ah, vou desistir desse cara, eu vou embora. Opa. Não, véi. Mentira. 29. Era ranqueada, mano. Galera, acho que eu vou jogar mais não, porque eu tô meio cansadão e o celular tá descarregando. Então, falou.